Olá pessoal, olá você que nos acompanha no nosso canal no YouTube, Jiripoca da Positiva. Estamos falando diretamente aqui do Rio Araguaia. Olha aí, ó, que magnífico. Aqui é a ilha da Praia da Gaivota, onde fica aí a peixaria do amigo Jailton, né? E a gente tá dando um giro aqui pelo Rio Araguaia nessa tarde maravilhosa de domingo 23 de janeiro de 2022. É o Araguaia, ó, essa área que você está vendo aí, quando é no verão. Tudo isso aqui é praia, é um areal, né? E agora está coberto por a água. Todos os anos ele cobre essa areal aqui pela água, né? O Rio Araguaia subindo, nos últimos dias subiu muito. Agora normalizou, né, Jiripoca? Tem uns dois dias que o rio se mantém. E aí está a peixaria Calípeas, do amigo Jailton. Você que ainda não conhece a peixaria, deseja conhecer, faça uma visita, você vai gostar dessa região aí, viu? Olha aí, ó, nosso amigo Ribeiro, o nosso amigo também, rapaz, quem tá aí, ó, Miron, toda a turma boa aí, ó, tomando aquela cervejinha gelada e saboreando o melhor peixe da região aí na Peixaria Califia. Cerveja gelada, meu filho, no jeito bom, é aí na Peixaria Calípeas do amigo Jailton. Olha aí, ó, as imagens aí dos pilares da ponte sobre o Rio Araguaia. Você ainda tem essa imagem privilegiada, você estando aí na Peixaria Calípeas do amigo Jailton. Faça uma visita e confira o que estamos anunciando, viu? Ô Araguaia, nosso cartão postal. Fica aí, meus amigos, com as imagens desse belíssimo rio, o nosso cartão postal de São Geraldo do Araguaia, Pará, Brasil.